O Papo Reto de hoje é aqui no Som do Mar, na Passagem. A gente vai acompanhar o Dia dos Pais, tá tendo samba do São Benedito. Um dos integrantes aqui do Barba, Cabelo e Bigode, o Vitor Bezerro. Fala pra gente um pouco do trabalho de vocês. Bem, bacana. O Barba, Cabelo e Bigode é um grupo de samba de raiz, que a gente faz releituras e tocamos também músicas autorais, né? E surgiu de três compositores, cantores e músicos de Cabo Frio, que sou eu, Vitor Bezerro, Gabriel Oliveira e o Marcos Valva, que é o Barba. E também o Hugo Malta está sempre com a gente, sempre nos palcos tocando, e a gente costuma tocar e brincar com o público, interagir. E a gente começou isso aí tem um ano e pouco. Estamos tocando aí no Som do Mar hoje, esse domingo. A gente se fala no olhar, é água de chuva no mar. O mar caminha pro mesmo lugar, sempre sem medo de errar. É tão bonito nosso amor. E agora a gente vai conversar com a Azul Cazu, que é proprietária aqui do Som do Mar. Prazer estar recebendo a rapaziada do Papo Reto aí. Som do Mar está fazendo quase um ano, uma casa que visa valorizar a cultura e os agentes culturais da cidade de Cabo Frio. Então tem roda de samba, tem sarau, tem eventos de teatro, evento de cinema, exposições. A gente tem de 15 em 15 dias o São Benedito, que homenageia o santo, né, São Benedito, que é um dos padroeiros aqui da Passagem e de Cabo Frio. E de 15 em 15 dias também, sempre intercalando, tem o Forró de Iê, que aí a gente homenageia a rainha do mar, Iemanjá. Então tem o Forró de Iê, que é o Forró de Iemanjá, e o São Benedito, que é o samba do São Benedito, sempre com atrações diferenciadas. Nós iremos achar o tom, uma quadriculada do som, e fazer com que fique bom outra vez o nosso cantar. José Andrade é conhecido aqui no programa, só que pelo Jardim Vital. Agora essa história nova do samba, José, conta pra gente. Prestigiar a cultura brasileira, né? Contribuir de alguma forma para resgate dessa história musical nossa, nesse lugar incrível aqui que é o Som do Mar, centro cultural especial que participa ativamente assim da produção cultural e musical aqui em Cabo Frio. Então, me sinto honrado de ter assim em Cabo Frio um lugar tão bacana assim que atua tão intensamente na produção cultural aqui. Bacana, a gente gostou da surpresa de te ver ali no samba, bem legal. Obrigado a vocês, Papo Reto mais uma vez. Que bom é ser fotografado, mas pela retina desses olhos lindos me deixa hipnotizado pra acabar de vez com essa disjudia. Vem logo, vem curar seu medo que chegou de corre lá da Boemia. Esse avisava em nosso corredor. Esse é o nosso amor. Esse é o nosso amor. Eu sou de fogo no frio, a boca aberta pro cio, brincar de amor. Provei pra você que eu não sou mais disso. Não bebo mais o meu compromisso. Não bebo mais uma noite à toa. Tô traindo pra minha patroa. Eu fingindo inocente, toda saliente, vem olhando diferente, quer me esquecer. Todo dia avião, chama minha atenção, balançando o coração, quero esquecer. Eu não como é que volta, essa menina no quadrado seja pra falar. Como é que eu não pego, já tô mais bem velho, não quero nada, vai ter no final. Eu vai assim que ela tem apaixonar, eu vai assim que ela tem apaixonar. Eu vai assim que ela tem apaixonar. Pedaço de mau caminho, esse que me deixou indiferente. Já não mentia, tô numa saia, tô te amo, para justiça.